Hoje o vídeo é sobre essa televisão bem curiosa, uma Cineral azul, um estilo de televisão que eu gosto bastante, né? Quem sabe eu vou começar aí a pegar desses modelos aqui. Essa aqui no caso é uma Cineral, eu já tinha perdido a chance de pegar uma dessas daqui. E também tá faltando adesivo aqui atrás, ó. Não tem mais. Aqui eu vou dar uma limpada nessa tinta. Ele tem entrada de áudio e vídeo. Antena. Infelizmente essa televisão tem um ponto negativo. Ela funciona. Esse que é o ponto negativo. Ela funciona. Se não funcionasse seria mais interessante, né? A gente poderia consertá-la. Essa aqui é uma televisão que eu fui buscar até aqui. Não foi longe não. Foi em Jacareí, aí pra quem conhece, mano, 100 km aqui de São Paulo. Vamos ver aqui. Ligou a luzinha de stand-by. Então, uma televisão de Jacareí. Eu falei, ah, essa aqui eu tive que pegar, não teve jeito, né? Aí, ó, tá funcionando, funciona direitinho. Vou fazer uma revisão de capacitor. Ela tá com um pouco, um verde meio esvoaçante aqui, né? Não sei se é a característica dela, um menuzinho bem bonito, ó. Ah, interessante, né? Um tubinho da EU. Acho que é assim que pronuncia. Já vi essa marca. Relativamente comum, né? Mas não esperava encontrar um tubo da EU, não. Capacitor sim, né? Esses aí acho que da EU. É, deles mesmo. Capacitorzinho. Ela tem um flyback bem pequeno, né? Bem frágil, aparentemente. Parece original ainda. Essa TV parece que não foi mexida, não. Mas tem algumas coisas aqui dentro. A gente vai achando. É uma fita isolante. Provavelmente segurava esses fios aqui. Ela tem alguma coisa aqui do lado, ó. Tem alguma coisa aqui. Tem as molas. O que é a mola do tubo? Nossa. Que estranho, né? Nunca vi um negócio desse na televisão. Nossa, estranho, né? Que será que é isso aí? Ela é ligada aqui na. Tá ligada aqui no resistor aqui da fonte. Parece uma resistência de chuveiro, né? Nossa, que bizarro, cara. Por que será, né? Por que será? Por que será? Ó, tem um. Isso aqui deve ser algum elástico. Algum elástico? Não, é cola. Pensei que fosse algum elástico que prendesse algum fio, alguma coisa que derreteu. Não é esquisito, não parece ser cola, não. Cola esquisita. Bizarro, né? Parece que os capacitores são todos da EU. Espero que esteja falando certo o nome, né? Isso aqui foi alguma coisa que fizeram, cara. Cara, isso aqui pega, não pega fogo, não? Qual o segredo para uma família feliz? Muito estranho, né? E olha a quantidade de fio aqui. Nossa, que esquisito, cara. Que mistério, ó. Tem uma. Uma porquinha aqui. Aqui, ó. Porquinha Bom, solta. pessoal, acho que Eu já entendi o que que aconteceu aqui. Esse resistor aqui tá queimado. Aí colocaram essa coisa aqui no lugar, ó. Ele tem 30 ohms, né? Só que isso aqui é de 3,9. Ah, 3,9. Mas como é de alta potência, né? Alta potência não, de potência elevada, 3 watts, 10 watts. Então, ó, se eu colocar em parada, se ele medir de novo, ele tá em paralelo aqui. Tá dando uns 30, né? Então, se a gente tirar esse aqui, olha, ele tá soldado ali. Provavelmente esse resistor vai estar aberto, quer ver? Vamos cortar aqui, ó.
cortar o outro lado também. Sai isso aqui. Podia ligar essa televisão pra ver se ele... É que talvez a corrente aqui não seja tão alta, então ele talvez não esquente, né? Pelo menos não esquente tanto, mas... Cara... Ó, tá aberto. Tá aberto. É isso mesmo. Eu já tinha... Olha, cara, eu já tinha visto de tudo, mas isso aqui é a primeira vez. Isso... Foi demais. Gambiarra Master, hein, mano? Não, fala sério. É melhor colocar um fio ali, né? Conseguiram piorar a situação. Isso aqui é uma resistência de chuveiro, né? Parece uma resistência de chuveiro. Ou uma resistência de ferro de solda, sei lá, uma resistência. Bom, o negócio aqui foi um pouco pior do que perda da parte da caixa de plástico aqui, ó. E tá faltando até um pedaço no interior, né? Aqui das... Do componente aqui. Isso aqui, eu acho que essa TV aqui, ela deve ter tido um pico de energia. Pra ter estourado isso aqui assim, ó. Deve ter tido um pico de energia. Aí ela queimou esse cara aqui. Mas não teve grandes... Pelo que eu vi aqui, não teve grandes complicações, não. Tá rachado, ó. Vou trocar ele. Esse capacitor cerâmico azulzinho... Principalmente fica em paralelo com a... Com o retificador e também com esses outros diodos aqui, né? É sempre bom dar uma olhada neles. Eu não sou muito confiável, eu não gosto muito deles, não. Plaquinha de cinescópio. Essa TV aqui já teve algumas ressoldas. Ressolda tipo bolotinha, né? Esse aqui é onde é o componente que estourou. Mas ela tem umas soldas aqui bolotinha. Cadê? Ainda naquela limpeza bem boa, né? Escova de dente, tirar todo aquele xixizinho, né? Que tinha aqui, aquela urina lá, sabe-se lá o quê. Já limpei, ó. Ela, agora deu pra ver que ela tá um pouquinho amarelada, mas é bem... É bem sutil. É engraçado que ela amarelou mais nas partes escondidas, tipo aqui embaixo, assim, ó. Onde amarelou um pouquinho também, ó, é aqui nas laterais, ó. Foi bem pouco, viu? Acho que ainda na gravação não vai dar nem pra ver. É bem pouquinho. Aqui embaixo, ó, que amarelou mais. Dá pra ver, ó. Eu acho que, na verdade, pode ser até coisa de aquecimento aqui. Que ajudou a amarelar. Por dentro também ela tá um pouquinho amarelada. Mas eu acho que aí na gravação não vai nem dar pra ver não, viu? Pra ver se dá pra comparar aqui, ó. A gravação acho que não vai dar nem pra ver, porque é bem pouquinho. Bem pouquinho. Tá ficando bem legal, ó. Vou terminar e deixar ela secando e depois eu volto a montar. Aqui, ó, pessoal, sempre que for limpar... Tubo, né? Da preferência um pano seco. Pano seco geralmente resolve as coisas, tá vendo? Porque tu é vidro, então ele limpa fácil. Então toma muito cuidado, porque a... Tá vendo? Isso aqui é uma tinta condutiva. E ele... Se você tirar essa tinta aqui, você perde... Você pode acumular, ter acúmulos de tensão aqui, né? No vidro. E... Pode atrapalhar o funcionamento até ou mesmo danificar aí o circuito, porque ele fica acumulando energia aqui. Por algum lugar ele vai... Aqui, né? No tubo inteiro. Algum lugar ele vai ter que descarregar essa energia. E se eu tiver uma malha aqui deficiente, né? Uma condução deficiente, ele pode acumular em algum canto e descarregar aí por alguma parte do circuito, que não é legal. O ideal é você ter um aterramento bem eficiente. Afinal, isso aqui é um... É um grande capacitor, né? O tubo, ele é um grande capacitor. Ele é um vidro. Ó, tá vendo aqui dentro, ó? É que tá vermelhinho aqui, talvez por causa do vidro. Mas esse vermelhinho é uma outra tinta. Internamente, ele tem uma outra tinta igual essa aqui. Então, ele tem uma tinta dentro, uma fora e um vidro, um isolante no meio. E alta tensão, trabalhando com alta tensão, isso aqui vira um capacitor gigante.
E se você encostar o dedo, não precisa nem ser aqui, pode ser às vezes até aqui perto. Você pode tomar um choque, principalmente se estiver ligado, né? Se estiver desligado também. Então tem sempre que tomar cuidado. E nem precisa também exagerar, às vezes nem precisa exagerar tanto na estética, né? Ah, não quero que isso aqui fique brilhando, eu vou polir aqui. Ah, na face tudo bem, mas aqui não tem essa tanta, só ficar limpinho, né? Se tiver muito sujo, tiver uma gordura, alguma coisa, pode passar um sabãozinho, mas sempre fazer um testezinho, faz um teste pra ver se não sai. Porque tem tinta dessas aqui que sai até com água. Não é comum sair com água, mas acontece. Já peguei alguns casos que eu fui limpar com pano úmido, né? Não é nem molhado, é úmido. E deu ruim, começou a sair aqui, essa é a tinta, tive que parar. Porque não pode, né? Ficar sem essa camadinha aí. Isso aqui ele pega toda a tensão que escapa, que fica aqui para trás do vidro, né? Que fora do vidro. E ele aterra no circuito aqui, ó. Isso aqui ele vai captando os elétrons e faz o aterramento aqui, ó. Lá no circuito. Coisas que tem que saber, né? Tem que tomar cuidado para não estragar aí o aparelho. Você perde aí um aparelho às vezes porque por causa de um detalhe. Detalhezinho. Isso aqui, se estiver soltando, eu vou colar. Isso aqui acho que tá soltando um pouco. Interessante colar, né? Não deixar ele cair. Mas tá aí, ó. Defletora, acho que já tá bem limpa, não vai ter necessidade de. Porque esses plásticos também, ó, esse plástico de defletora, é difícil de limpar, viu? É uma coisa difícil de limpar e nem sempre fica bom, mesmo que você limpando, não sempre fica bom. Então esse aqui tá legal, vou deixar assim mesmo, não tá ruim não, ó. Eu vou limpar aqui, né? Ainda não limpei e vou limpar os fios. E aqui também, ó, passar um pincelzinho. Dá uma geralzinha bem legal na TV. Deixa ela bem novinha. Vai ficar bonita essa TV, viu? Tô gostando muito do resultado. Não me arrependi não de. Dá uma olhada como é que tá isso aqui, ó. Vê se não sofreu o componente, né? Eu vou trocar, olha, acho que eu nem mostrei, né? Olha só. Eu achei que só tinha perdido a tampinha aqui, nada. Esse aqui estourou é por inteiro. Acabou. Mas isso aqui é fácil. É fácil. Eu vou. Já tirei o resistor daqui, vou tirar esse capacitor daqui, vou comprá-los, né? Que ainda tenho que ver. E refazer as soldas, porque aqui por cima aparentemente eu dei uma olhada já, não tem mais nada, né? Vou desmontar esse aqui também, mas. Isso aqui vai ficar assim mesmo, porque ele enegreceu a placa, né? Acho que de tanto tempo ficar ligado. Ah, e tem uma coisa bem interessante aqui, ó. A data da TV, ó. 27 de novembro de 1997. Não é tão antiga, né? Não é tão antiga. Ah, turma, um jeito também. Deixa eu dar falar um pouquinho também sobre como que eu faço pra, às vezes, soldar, né? Que é muito comum vocês verem, pessoal, eu também faço isso. Eu também faço isso. De colocar um pouco de solda, né? Por exemplo, o cara vai tirar a solda daqui, ou vai refazer. Vai tirar a solda pra colocar outra. Ou tirar um componente, ele coloca um pouquinho de solda, né? E aí faz a retirada da solda antiga. Mas como que eu gosto de fazer? Também, né? Que eu acho até mais barato. É usar um fluxo de solda. Esse aqui é um fluxo de solda nojentinho, né? Mas ele funciona bem. O detalhe é que você tem que limpar depois que você faz o serviço. E se você tiver algum componente que tem que soldar por baixo e tal, esse aqui talvez não sirva, porque ele deixa um resíduo, né? Esse aqui é barato, dura a vida inteira. Bem mais barato que uma solda, Aí, né? turma, eu dei um jeitinho aqui de fazer o negócio. Quer ver, ó? Vou passar aqui um pouco de fluxo. Vamos tirar essas soldas daqui, tá? Só um pouquinho de fluxo. Essas aqui estão mais tranquilas, porque tem bastante solda, né? A gente pode fazer uma com menos solda também, ó. Quer ver, ó? A gente vai aqui, ó. Saiu. Aí, ó. Retirada. Vamos fazer uma com um nível mais difícil aí.
Vamos ver. Deixa eu ver uma aqui que tá. Que já tá tudo refeito. Vamos fazer o STR aqui, velho. Vamos fazer um aqui no STR. Eu nem precisaria ressoldar, mas pra demonstrar aí. Vamos tirar aqui do 1, do 2. Pegar um pouco de fluxo também, fica difícil, não? Tá vendo? Passa um fluxo. Tá bom, né? Pois é, também se a gente tirar todos de uma vez. Cai o STR. Ah, ele tá preso no. Bom, eu vou demontar só isso daqui, ó. Olha lá, já saiu, tá vendo? Não tá bem apoiado. É que nem como se fosse um. Como se tivesse adicionado solda, né? Depois precisa dar uma revisada aí pra ver se saiu realmente 100%. Isso aqui não saiu. Isso aqui não tem, né? Fluxo. Mas aí, ó. Sai a solda direitinho, ó. Como se tivesse usado solda mesmo, né? Eu pelo menos vejo a grande vantagem do fluxo ser mais barato que a solda, porque solda é caro pra caramba. Esse rolinho aí de meio quilo aí eu paguei R$ 70 a última vez, já faz um tempo, então é. Esse fluxo aqui ele dura a vida toda e custa R$ 10 aí. Então tá aí, né? Quem estiver começando aí e quiser uma nova proposta, fica aí, ó. Aí, ó. Legal, né? Bem legal. Aí eu retirei o capacitor de 100% 60 pra ver qual que é o estado dele, né? Porque eu não queria trocar capacitor dessa TV, porque eles estão legais. E também não é tão antiga, né? Mas esses capacitores costumam dar muito problema. Eu tirei um pra ver se ele realmente tá bom, né? Não tem indício de vazamento, nada. E olha, me surpreendeu, cara. Muito bom. Pelo menos eu sei, né? Que nem eu sempre falo, beleza? Não se põe na mesa. Mas olha, o estado dele tá perfeito, tá novo, né? E também a televisão não está apresentando nenhum tipo de defeito. Então eu vou deixar aí. Ela tem mais aqui, ó, mas eu acho que não vou tirar não, porque deve ser todos parecidos, né? Fabricados em lote. Então não deve ter grandes problemas não. Muito bom esse capacitorzinho, viu? Tem sempre que ficar esperto, mas tá bem, bem legal. Quanto às soldas também, eu acabei refazendo só alguma coisa aqui, ó, do resistor de potência, porque ele não tá ruim não, viu? Mesmo as soldas que estavam feitas aqui, aparentemente estavam refeitas, né, que tão meio bolotinha, mas não tão ruins não. O problema da solda bolota, mais do que estético, ele é um problema que indica uma solda fria, porque quando ela fica bolota, a impressão que dá, né, a tendência é que é porque ela ficou bolota porque não pegou na trilha, no cobre. Então ela fica bolotinha, né? Não sei, quando ela pega no cobre, ela fica aquela gotinha, porque ela entrou em contato completo com o cobre. Mas não é esse caso não, e também não tá tão horroroso. Aqui onde tava mais feio, eu já refiz. Preciso limpar ainda, né? Mas eu já refiz aqui, ó. Mas é, seria puramente estético, né? Então eu não vou Ó, ficou refazer nada. limpinho, hein? Eu vou dar só uma secada aqui na carcaça, né? Que ainda tem alguns pequenos pontos. Secar com papel mesmo. Papel absorvente, né? Papel toalha. E montar, terminar de montar por o tubo aqui. E o resto aqui dos controles, né? Aqueles controles eles não estão verdes não, eles esverdearam. Ó, o alto-falante está em muito bom estado. Não tá rasgado, nem deteriorado, nada. E ele tem essa aqui é uma adaptação mesmo de fone que fizeram. Eu vou só dar uma melhorada, né? Pra tirar um pouco essa emenda louca aqui. Porque pra não deixar exposto também, né?
E eu vou deixar porque senão vai ficar só um buraco ali atrás da. Já fizeram um buraco, né? Então vem. Mantém, vamos manter essa Fazer um testezinho peripécia aqui. rápido aqui. Eu vou ligar lá na tomada, já troquei o cabo. Standby aceso. Vamos dar um power aqui. Nada dramático. Tá aí, ó. Vou colocar agora um bem focalizado, né? Vou colocar um som e um vídeo aqui pra gente testar, né? Agora que a gente já viu que tá funcionando, vamos pôr um som e um áudio ali. Voltando pra azulzinha, descobri o problema do mau contato. A trilha tava solta. O problema era a trilha solta. Eu achava que era aqui, ó. Alguma coisa por aqui, né? Que nada. E trilha solta, mano. Só fui perceber quando eu fui tirar a solda, saiu a trilha junto. Tava crente que era aqui, ó. Tava até pensando onde que eu ia arranjar outro desse aqui, ó. Bom, menos mal, né? Não estou 100% confiante. Tenho a impressão que às vezes ela perde a cor. Que voltou. Eu não tenho certeza se foi o resistor, porque eu fiz a ressolda, né? Não deu certo. Aí eu troquei o resistorzinho. A questão é que em transmissão ela também funciona, ela tá funcionando normal. Eu percebi que ela funcionava por causa da transmissão. Ela não tava pegando em áudio e vídeo. O circuito decodificador de cor, ele é o mesmo, né? Tanto para áudio e vídeo quanto para transmissão em RF. Mas tá funcionando. Agora perdeu a cor, ó. Parece algum relativo ao mau contato, será? Agora voltou. Nossa, tá bem, bem estranho. O que é mais estranho é que eu tô com uma outra televisão do mesmo modelo. Com o mesmo Samsung. O que que eu fiz? Eu tenho uma outra do mesmo modelo e eu reparei que ela tá com o mesmo sintoma. Em Pau M, ela perde a cor. Às vezes ela volta, às vezes perde, mas ela fica maior parte do tempo ela perde a cor. E o que eu percebi que quem tá fazendo isso é o processador de vídeo. Que ele tem o que é Color Killer, né? E ele tá derrubando a cor, não é o processador. Coloquei esse vídeo de novo. Aqui é o primeiro da De lista. vez em quando Então volta a toda hora cor. cor, aí você muda o. Eu tô pensando em mudar a fonte de sinal. Não usar o meu conversor aqui, colocar uma fita. Pra ver se a gente consegue chegar numa conclusão, né? Eu armei uma treta aqui, ó, pra gente verificar se o problema. Realmente alguma incompatibilidade com o meu conversor. Então eu coloquei aqui no colo aqui um videocassete com uma gravação PAL-M colorido. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui manual. Ah, não, ele tá aqui, ó, PAL-M também, tá vendo? Tá PAL-M. E eu coloquei aqui, ó, NT SC. Aqui, ó, NTSC. Então a gente tá fazendo que nem a gente tava fazendo antes, né? É, mudando de NTSC pra PAL-M, ó. Colorido. Então é alguma coisa referente a incompatibilidade mesmo com o conversor. Ó, PAL-M, NTSC, no caso aqui J, né? Mas se eu colocar um PAL-M aqui, ó,
fica sem cor, tá vendo? Mas se eu colocar o videocassete, ele fica com cor. Então alguma incompatibilidade com o conversor mesmo. A gente aqui quebrando a cabeça aí, ó, o que acontece, né? Às vezes a gente tem que pensar de tudo também, viu? Porque, olha... Aqui, conversor não vai. E aqui vai. E tá em Pau-M aqui, ó. Luzinha do Pau-M acesa. O ITC vai ficar branco e preto. E aqui temos o Pau-M. Fica colorido. Esse NTSC aqui... Ah, ele fica branco e preto porque a fita tá gravada em Pau-M, né? Então ele não vai converter pra NTSC. Mesmo que a gente coloque aqui no videocassete NTSC, como a gravação é Pau-M, ele não vai converter. Ele vai só ficar... Ele vai tentar decodificar Pau-M, NTSC na fita, mas como ela é Pau-M, então vai ficar branco e preto. Ele não converte, o videocassete não converte, né? Ele só lê. Você define pra ele qual que é a maneira que ele vai ler a fita. Mas tá aí, ó. Acho que com isso aqui dá pra gente chegar a essa conclusão aí, né? Agora ele pegou cor, tá vendo? De vez em quando ele pega a cor aqui. É algum errinho que tem na... que ele não consegue identificar. Agora. Não, ficou branco e preto. Tá branco e preto. Não, tô colorido. Agora ele tá pegando. Agora ficou branco e preto. Tá vendo? Tem alguma incompatibilidade, mas é isso aí. Eu fiquei de mostrar, né, o... na medição aqui no... Aqui, né? Eu vou preparar aqui, eu não sei onde eu pus o multímetro, deixa eu pegar ele e eu já venho. Só pra gente ver rapidinho aqui, o pino que eu tô falando, esse aqui, ó, é o Color Killer, é o 17. Quando ele tem 8 volts, ele tá dizendo, né, pro mundo, que ele faz o processamento aqui dentro, né, do chip. Quando ele detecta que tem um sinal de cor forte o suficiente pra ter uma cor bem estável na tela, esse pino 17 ele vai para 8 volts, né? Ele tá dizendo pro mundo aí que sim, tem portadora de cor. Quando ele não detecta portadora de cor ou sinal é muito fraco, ou uma transmissão branca e preta, alguma coisa assim, esse pino 17 ele cai para 0 volt. Aliás, 8 volt não, 6.8, né? 8 volt é alimentação aqui. Então quando tem cor na transmissão, 6.8. Ele fala pro mundo através desse pino aqui. E quando não tem portador de cor, ela tá muito fraca, muito instável, ele cai pra zero. Isso aqui ele vai lá pro processador, nosso processador. Vou até mostrar aqui, ó, que acho que é interessante. Tirar um pouquinho do zoom. Aqui, ó. Ele entra aqui, ó. Ele entra no processador. Aqui, ó, Color Killer. Ele tem um resistorzinho, tudo aqui, né? Ele chega aqui, ó, quando tem portadora de cor, 5.6. Quando não tem portadora de cor, ela tá instável, ele cai pra 0 volt. Aqui no caso é outra coisa. Mas ele cai pra 0 volt. Então ele sabe, porque o processador, esse aqui é o processador da TV, né? Ele que vai controlar aqui, ó, quem é, se é o sinal de Pau-N ou Pau-M que tá entrando no, na televisão, né? Então ele que controla. Aqui, 0 volt, se for Pau-M é 5 aqui. E 0 aqui, se for Pau-N, é 5 aqui e 0 aqui. Eu já, acho que até cheguei a comentar sobre isso, né? Mas enfim, vamos dar uma medida line nela, ó, aqui, ó. 6.8, né? 6.7, 6.8. Com cor. Agora vamos colocar num sistema de cor aqui que ele não vai detectar. Eu acho que o Pau-M, por exemplo... Ah, agora ele detectou, tá vendo? Eita. Aí, não detectou. Tá branco e preto. Então, isso significa que o circuito integrado ele tá detectando que não tem portadora de cor ou que ele tá instável, né? No caso aqui, ele tá se confundindo. Talvez alguma incompatibilidade, algum bug, alguma coisa.
Mas ó, aqui ó. Eu tô pegando aqui, né, no pino 17. Na verdade, tô pegando no resistor ali que vai pro processador. Mas ó, aqui ó, 4.7. Se a gente colocar aqui pra um que tem couro, aí ele tem que voltar. Com couro. Tá aí, 6.8. Então, o circuito integrado que detecta se tem portadora de couro ou não e avisa o processador. Aqui no caso, tá ok. Mas é isso aí, né? No mais, deixa eu só mostrar o aqui, ó, no vídeo como que teve que fazer, ó. Coloquei um fiozinho ali, ó, não ficou a cor, coisa mais linda do mundo, né? Mas ele perdeu um pedacinho da trilha. Eu coloquei um fiozinho, fiz uma solda bem ampla ali, ó, nos cantos. E agora parou o mau contato, né? A gente pode mexer aqui, ó. Não tem mais mau contato. Acabou o mau contato. Então tá aí, né? Então eu vou fechar a televisão. Acho que não tem mais nada pra fazer nela. E a gente vai fazer um teste geral e Bom, finalizar a pessoal, TV. finalizando o vídeo então, né? Tá aqui a nossa televisão azul, Cineral, de ceninha. Tem a preta também, que eu já consegui. Tem a. Que é da Xuxa também. Se der possível, se eu achar, eu vou pegar também, mas elas são bem difíceis, né? Mas tá aí, ó. Bem legal. Bom, a gente trocou. Tirou essa traquitana daqui, né? Que tava no lugar desse resistor queimado, já troquei pro outro de 3.9. Trocamos também um capacitor cerâmico, não tenho ele mais aqui, um capacitorzinho cerâmico, mas acho que eu mostrei no vídeo. E foi só isso, né? O resto dela tava boa. Vamos ligar ela aqui pra ver se ela tá funcionando direitinho. Tô com controle remoto aqui, achei um original. Vamos dar uma olhada primeiro na em volta dela, né? Ficou bem legal, bem limpinha. Ela tá um pouco, coisas um pouco levemente amarelada aqui desse lado, ó. Dá até pra ver por aqui, ó. Mas é coisa bem pouquinha. Tiramos aquele mau contato que tinha aqui atrás, né? Tá aqui os cabos ligados. Infelizmente tá sem mesmo a etiqueta, tem jeito. Vamos ligar, né? Vamos ligar aqui. Vamos ligar pelo controle remoto. Bem bonita a TV, viu? Quer dizer, eu até concordo que é um gosto duvidoso, né? Mas é bem legal. É TV de criança, né? Tá aí, ó, em Pau-M. NTSC não vai funcionar, porque a fita foi gravada em Pau-M, né? Então não tem jeito. Tubo está em excelente estado, bom brilho, bom foco, boas cores. É um tubo aí coreano, né? Meio desconhecido aqui no Brasil, mas está em ótimo estado. Menuzinho, as funções, tudo funcionando certinho. Muito legal. Muito legal mesmo. Mas é isso aí, né? Pra essa TV aqui não tem muito mais o que falar. Espero que vocês tenham gostado dessa televisão. Eu achei bem interessante, muito legal. Vão comentando o que vocês acharam que eu vou respondendo. Sempre respondo os comentários. Tá bom então, turma? Acho que pra essa TV era isso, né? Então, agradeço a quem ficou no vídeo. Vão comentando e até o próximo. Valeu, turminha.